galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje, gente, tô trazendo aqui pra vocês mais um mapa, mano. Então se você gosta de mapa aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo, beleza? Que eu vou estar trazendo mais e mais. Mas hoje estamos aqui no mapa de Death Run, mano. Pra quem não sabe, Death Run é um modo, tipo, que fica pessoas correndo e uma pessoa tentando matar essas pessoas correndo. Então a gente tem que tentar sobreviver e o cara que vai matar tem que matar todo mundo, assim, pra poder ganhar. Enfim, pra me ajudar hoje, estou aqui com o Deco, com o Stan e com o Gu. Tudo bom com vocês, gente? Tudo, amigo. Ô, Pedrinho, tudo bom? Você tá lindo hoje. Vamos lá? Sempre, tô lindo, sempre tô lindo. Ih, Dequinho, você tá achando que é quem? Aqui que é. Você tá pedindo comida pro Pedro, Gu? Você tá falando que ele é lindo, poxa. Ih, é verdade, hein? Mano, tomara que eu seja matador, porque eu quero matar o Stan, velho. Quero matar o Stan, sério. Cala a boca, Pedrão. Então tá, já vou começar aqui, entendeu? Ih, Gu, não ficou muito... só foi falar da bosta da girafa ali, velho. Ai. Pulei sozinho, tá o auto jump ligado, velho. Pelo amor de Deus. Calma. Vai, Pedro! Não, volta, volta, volta! Que pilantra. Não! Nossa, o auto der. Calma, calma, velho. Abre logo esse negócio. Ah! Nossa, Deco, você tá pilantra, hein, Deco? Tá pilantrinha. Você tem bem, você acha que foi o mesmo? Você tem bem. Calma, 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 vai, vai. Uhul, voltei! Ah, pau, velho! Nossa senhora! Ai, só tô eu vivo, hein? Cadê o... Oxe, Gu, você tá vivo também? Como assim, Gu? Ah, ih, ah velho, olha isso! Vai, Gu, passa, Gu, passa, Gu, passa! Eu mudo, velho, pera aí, gente, calma aí! Ah, olha isso, mano, tá colocando o celular no mudo, vocês estão todos pilantrinhos. Ai, meu Deus, calma, calma. Quase que eu morri ali, velho. Calma, calma. Nossa, eu buguei tudo aqui. Vai, Gu, corre! Vai, corre, Gu! Ih, Gu morreu! Isso não existe! E olha lá, não, gente. Gu, você pode ficar... Eu sempre morro nesse negócio aí, Pedro. Não, você não cê vale. Isso é muito ruim, calma. Ai, velho, que difícil. Pera. Isso aí é complicado, viu? Ai, ferrou. Passou? Calma, tô passando. Mano, eu sou muito bom nesse mapa. Qualquer tapinha, qualquer coisinha, você pode morrer. Toma cuidado. Oi, aí, Pedro. Tudo bom, Pedro? Passei. Ih, Stanzinho. Calma, lava, bomba, normal kill, normal trap, surfer, anvil. Vamos de anvil, vai. Que isso, anvil? Vamos ver o Stanzinho morrer. Ai, Stanzinho, que pena, né? Ah, que pena. Que pena. Vamos de novo, que eu quero matar, mano. Tá quero... pequeno, pelo menos. Ah. Agora sim, você tá sacado. Galera, vocês entenderam mais ou menos como que é, né? Eu cheguei no final e consegui matar o Stanzinho. Então é assim que funciona. Essa baixa aqui é fácil. Agora, gente, se vocês caírem, não pode dar TP, beleza? Sai daqui, ô demônio! Ó, gente, não pode dar TP se cair, que igual o Gu. Mano, o Gu só tava dando TP, velho, sério. É uma vez, ó. Ai, não! Quase que eu caí, velho. Vocês me empurraram, velho. Não! Ah, oh, o Deco empurrou. Obrigado. Até foi todo mundo. Aê, Gugu. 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 E aí, Gugu. Gugu. E aí, Gugu. Droga. Vai, Deco, confio. Relaxa. Tome. Tome embora, Gugu. Tamo junto, meu querido. Ih, Gugu, isso tá bem ruim, hein? Eu também vou ganhar isso aqui, hein? Vai, Deco. Cuidado, Deco, cuidado, Deco. Ganhar por tudo nós. Eita! Tá emocionado. O dragão. É. Tá emocionado, Gu? Ih, acho mano, que tá com o Gu, ele é muito ruim, velho. Nossa, ai, é. Esse... Eu pensei é, né? Que fácil. Ai, pra lá. Sinceramente, ganhei isso aqui já. Vamos ver, vamos ver. Tô vendo aqui vocês, galera. Agora, velho. Ó, oh, Deco, quando essa escada aqui eu manjei como que é. Tipo, ele vai pisar lá e só tem 3 segundos pra subir, entendeu? Ah. Vai, vai, Deco. Vai, Deco, senão vai fechar atrás de você. Você não vai conseguir. Não sei como é que é. Tipo assim, ele vai te dar 3 segundos pra você poder subir a escada, entendeu? Você não vai ter como voltar. Então tem que ser, vai, só vai, só vai. Corre! Vai, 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 Gu. Não tem como! Nossa, é muito meu Deus, bom. Eu falei que não tinha como voltar e o cara, meu Deus. Isso, moleque. Nossa, eu pensei que eu ia ficar, né?
Ensinou um pouquinho, mas... Quem já tinha... Nossa, mano, Stan, velho, Stan pilantra. Calma. Será que é fácil? É só entrar aqui, aí ele vai apertar. Não! Aqui... O Deco, de novo, o Deco pulou, cara. De novo, mano. Mano, o Deco então ficou no meio do caminho. Não, agora eu vou ter que ver, não sou ladrão, não. Deixa eu só fazer um negócio aqui, rapidinho. Calma. Vai passando, Gui, confio. Daqui. Beleza. Não. Velho, olha que pilantra, mano. Tu. Vocês estão passando aí, galera? O Deco, tá sacanagem, né, Deco? O Deco tá me empurrando aqui, velho. Opa, adorei isso aqui. Nada. TP underline stun. Ser... Deixa eu ver aqui o stunzinho. Não fui. Ah, agora fui. Nossa, véi. Não, fica rico, fica rico. Não! Aí não funcionou. Não funcionou. Não morreu, não. Ai, galera, por que eu tô no game mod aqui? Game mod... Como que é? Game mod 3, né? Não mora. Ô, Gu, vai rápido. Ô, Gu, você tem 3 segundos pra... Pra subir a escada, vai. 3 segundos, Stan. Vai. Só do Stan, do Stan? Aí, Stan, tem mais velocidade. Aí é fácil, por que eu perdi vai, isso, Vai, Gu, eu configo. Pula aí, Gu, pula aí. Não precisa passar tudo isso. Bate nele. Pô, pula de novo. Ai, meu Deus. Vai. Oi, Stan, você tem que ficar aí, senão pode quebrar bloco, não. Nossa, eu tô zonzo. Não pisa no preto, não pisa no preto, você toma dano. Calma, Dex, você vai atrapalhar. Não, mano, que raiva. Ai, gente, vamos de novo aqui, entendeu? Eu quero testar aqui. Opa, sou eu! Ai, meu Deus, agora foi ruim, gente. Já morreu um. Oh. Ih, já morreu dois, já morreu dois. Empurrar, não, não, o Deco, agora. Deco, pode morrer, Deco, sem TP. Mas aí, TP, o Stanzinho que foi pilantra. Ah, ele me empurrou aquela hora, eu só descontei. Vamos, Stanzinho. Claro, vai. Só vamos. Filho da mãe! Ai. Stanzinho tá... Nossa! Pedrola errou, hein? Ai, velho, eu tô emocionado. Nada, não... Calma. Pedrão. Ô, Pedro! Filha da mãe! Toma! Ô, Pedro, nossa, não está muito fácil, não? Pera aí. Droga, velho! Tá muito difícil, cara! É difícil matar, velho! Falei que é difícil? Acreditou em mim, né, Pedro? Oh! Nossa! Não! Como assim? Quase, mano. Como assim? Ó, oh, quem colocou o invisível no Pedrão aí, hein? Mancada, hein, ih, velho. Não fui eu não, hein? Não tô roubando não, tá? Tá, pilantra. Eu nem sei onde ele tá mais agora. Errou. Essa é a graça, o Pedrão está invisível. Aproveita, amigo. Ó, oh, eu tô vendo o Pedro. Vai, Stan! Ah, ah, vai, é. Ele nem Pedro tá te enxergando, velho. Nossa, esperto o Deco, hein? Você é loiro, cachorro. Ah, velho, não tem como isso, mano. A Pedro tá invisível, tá conseguindo. Mano, corre, Stan, corre, Stan! Não. Ai, ferrou. Dois. Calma. Eita! Um. Ai! Oh, ah, muito bom, gente. Tô muito bom aqui na matança, entendeu? Vamos de novo aqui, ó. Vai. Opa! Ué! Uma vez ainda. Sem bater. Deco, sai daí, Deco! Fica tranquilo, amigo. Você mano, o cara fica no meio ali, ué. Como que a gente passa, Stan? Ego. E aí, Deco? Ego. Ai, meu queridão. Ô, parceiro, eu tô indo embora, querido! Isso, assim, eu vou ganhar pelo menos, Stan. O Deco tá... Ah! Ele não ficou preso! Filho da mãe! Tô indo embora, querido. Vai, Deco, passa tudo aí, Deco. Ah, porra! Que droga, mano! Vai, gente, passa aí. Vamos, Stanzinho, ó, brincando, Stanzinho. Ih, tá fácil, hein, Stan? Tá fácil, hein, Stan? Tá fácil. A mãe, nossa, cara, fácil. Ele passou muito rápido, não deu nem tempo. Tá facinho, hein, galera, tá facinho, hein. O Deco passou tudo, mano. E o Deco já, tamo atrás do Deco aqui já. Vocês. Ah, o Pedro me empurrou! Nunca tentei espaço com o Pedrinho, viu? Ah, ganhei!
Eu entendi a lição. Eu entendi o que fazia aquele, mano. Caramba. Muito obrigado, galera. Vamos aqui, ó. Pou. Não! Ih, já caiu isso, né? Já caiu isso. Ah, que droga, cara. Aldeco. Já caiu, Gu. Não, caiu. Ó, então vou ficar assim. Vai os dois, então. Tô dando chances pro dois, porque naquela hora o Stan derrubou o Deco, eu não deixei. Não pode mais clicar? Ainda bem, graças a Deus. Filha da mãe! Vamos lá, Deco. E você, meu amigo? Ó, eu tô achando que eu tenho uma chance. Pedrão, se você preparar. Ó, Stan! Como não? Pode parar, tá, Stan? Ô, mas Deco também me derrubou aquela hora, Pedrão. Não, pode parar. Não vi nada. Né, sou ligeiro. Mentira. Ah, velho, é muito difícil, cara. Aqui. Ô, Stan, você pode sair daí, tá, Stan? Eu já saí, tô aqui do teu lado, tranquilo. Nossa! Filho da mãe, velho! Muito bom. Ô, Deco, não. Não, velho, eu pensei que era o Stan, mano. Calma. Mano do céu. Ferrou. Vai. Dois. Ferrou. Um. Boa. Boa, moleque. Boa. Agora sou eu. Agora ferrou, galera. Só. De novo? Nossa. Vai, Deco. Morre, Deco. Morre, Deco. Agora não tem o que fazer. Você só tem que ficar torcendo. Nossa, mano. Nossa, o Deco passou livre, mano. Facinho. Ah, só eu. Não! Galera, tenha pena de mim, galera. Escolhe super. Stan e Gu podem escolher, eu não vou escolher não, porque eu já ganhei esse negócio. Ai, galera, tô tomando dano aqui. Opa, Pedrão, e aí, como é que é ser morto? Ah, não gostei. Ah, é, seu filho. Então tá, vamos de novo aqui. Morrer. Ah, gostei, isso aqui. De novo? Sacanagem. De novo, Pedro, velho. Ó, oh, Gu! Ai. Pode morrer, Gu. Aí, eu não vou. E aí? Nossa, gajo. Pode ir, Deco. Não vou te empurrar, pode ir. Olha que vilão! Ô, Gu, sai daqui, você vai me atrapalhar mais do que ajudar. Ai! Mano, eu sou muito ruim nesse começo, calma. Oxi! Ué! Eu ganhei, galera! Muito obrigado! Mano, como assim? Não entendi. Ah, foi stun. Não gostei. Ah, não gostei também não, hein? Ih, tô triste agora. Vai, Deco. Ai, meu Deus, ferrou. Quase! É só voltar e esquecer. Isso aqui é fácil. Ô, louco, Stan. Falou que isso é fácil pra passar. Não, pior que isso aqui é fácil mesmo, hein? Isso aqui é muito fácil. O primeiro tem que ser fácil, né? Porque se eu morrer tudo no começo... Vai, Gu. Vai primeiro, depois vai eu. Opa! Ai! Olha! Eu pedi passagem! Ele quebrou o bloco! Pedro abriu o caminho pra nós, moleque. Sozinho! Tranquilo, velho. Você tá pilando, Tristãozinho, você tá pilando. Não, eu pisei lá sem querer. Vai, Gu! Ah, mano. Não! Oxe, por que tá roubar? Ah, mano, por que foi? Pedro foi mal agora. Ah, está de novo. Oxe! Mas tá tipo a roubar A quando alguém morre pro negócio. Passou, mano. É louco. Só passou, eu, você, velho. Pedro. Dá um beijo. Não faz isso, não. Galera, calma. Pedro! Calma. Não. Tô brincando, vai. Não! Olha isso, a gente morre também, mano. Por que tá dando pra roubar, velho? Não sei, só sei que eu vou de novo, vai. Ai, finalmente, ferrou. Agora ferrou. Nossa, a gente tem que depender dos outros agora pra ganhar, velho. Agora ferrou. Ih, o Gu passou, velho. Falou pro Deco, sai. Olha, que pilantra. Que nem ele fez comigo. Sai, sai. Tô brincando, amigo. Amigo, toca aqui. Tá bom, toquei. Sem me derrubar, hein, Pedro. Toquei aí na sua mão, ué. Aham. Ele tá passando lá, vai. Galera, acho que eu fui muito pra frente, daí acabei esquecendo de... Meu Deus. O que eu fiz? Alguém mexeu nos comandos aí, entendeu? E tá roubando, hein? Valeu, Dequinho. Opa!
Verdade, tá arroba A, não sei porquê. Tá. Nossa. Ah, oh, passou. Ela agou. Apertou, filho da mãe. Não, eu morri, não, velho. Tudo é apenas uma emboscada. Calma aí, galera. Eu acho que eu, tipo, calma aí. Deixa eu só testar um negócio aqui nos comandos. Calma, que tá rouba A. Deixa eu ver aqui, ó. É, não, não sei o que que é, gente. Não sei o que é, mas vai aqui, ó. Pô, de novo, vai. Ai, ferrou. De novo. Calma aí, que eu buguei aqui, galera. Calma aí, cadê? Nossa, olha isso que ele perdeu, não. Ele passa mesmo, passa. Nossa senhora. Pera aí. Não! Como estão? Poxa. Ah, velho, todo mundo morrendo. De novo. Quatro coelhos. Opa! Opa! Agora é o Pedrola, mano. Oh. Onde tá vermelho ainda, galera? Cadê? Eu nem fui. Ah, velho. Tem tempo de desativar o negócio. Calma. Oh! Ah, não, Deco! Você não fez isso, Deco! Tô indo embora. Ô, oh, Deco, você tá no meu. Você tá no meu negócio, Deco! Mas eu não morri, eu não. Nossa, o Deco me atrapalhou todo aqui, velho. Te vira agora. O Gu não morre ali não, velho. Que coisa é essa? Ninguém morre ali. Você não tá entendendo. Foi meio feio. Ah, mano, o Deco me atrapalhou, velho. Não é possível. O Deco passou em cima da minha pressure plate, velho. Meu Deco. É nóis. De nada. Tá. Ah, estamos aqui. Só vi a cabeça. É, vai, Gu. Esse aí é mais difícil de passar, gente. Sinceramente. Vai logo, aperta esse negócio! Vai, Gu, passa! Passa de uma vez, Gu! Não, ele é fácil ele apertar. Passa de uma vez. Fácil. Como a gente tava. Filha da mãe! Ó, oh, Pedro é uma anta. Ô, louco, Pedro, chamou de anta. Ih, olha lá, isqueirinho. O Gu, isqueirinho. Thiago! Thiago! Muito obrigado aqui, ganhei, entendeu? Muito obrigado. Vocês querem a última aqui só pra ver mesmo desse? Ah, de novo? Ih, vai ser o Deco de novo, velho. Não queria falar nome dessa vez. Ah, não, Stan! Não, Stan tá muito pilantra, velho. Ah, tá Stan, né, Pedro? Stan. Aham, claro, né, Stan? Já mata o Stan aqui, o Gu. Ó, gente, fui eu, ó, você para com isso. Ô, gente, tô aqui, viu? Pode passar quando quiser. Ai, olha isso, mano. Tá... Ô, Gu, se você me empurrar, eu bato na tua cara, Gu. Filho da mãe, velho. Freou na hora. Freou. Quase. Para de empurrar, seu nojento. Caramba, que ódio. Calma, galera. Oxi, como é que o Pedro não... Ai, ferrou. Fome, pô. Ih, não morre não, namorado... não morre não, hein. Vamos lá, Pedrola. Nossa! Oxi! Ah, não é possível, mano. Não gostei desse aqui, mas, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, deixa muito like, comenta embaixo, mano. Foi muito legal e muito divertido. A gente pode trazer outros mapas aqui pra vocês, entendeu? Mano, eu já trouxe esse mapa aqui há muito tempo, então eu manjava um pouquinho como que ele era, tá ligado? Mas, mano, esse mapa é super legal. Eu trouxe aqui pra vocês de novo, beleza? Então, até amanhã, às 2 e às 5 e meia, beleza? E é isso. Valeu, falou e fui. Tchau!